make the ground shake. Hala, Que eu disse. Ok, encontramos aqui um acampamento, tem ali uns peixinhos. Olha, não é hambúrguer, mas olha. Mas é fixe. Ok, temos que acender a fogueira e pescar dois peixes. Ai, tão lindo. Ui, vamos jogar. Ui, vamos mandar águas de um ao outro. É, mesmo à Brokeback Mountain. Tão giro. Então, deixaste-os passar por ti? Oh, que eu estou. Não consigo ver nada. Larga, anda aqui, larga a lança que eu apanho os peixes já. Vá, peixinhos, andem lá. Vá. Estão aqui dois pescadores do caraças, vão morrer à fome. Ah, pois. Vai, vai. Isso! Peixinho! Peixinho para o almoço! Tumbes! À primeira. Vai! Isto é tipo Crocodile Dundee. Estás a brincar, ok? Isto é mais preciso do que o Chuck Norris. Quais Rambo, quais Carapuça. Isto é um gajo. Ah! Isto são muitos anos a pescar. As baquinhas! Ah, tão baquinha! Queres? Sorry about this. I can't help but thinking about a big deal. Não? Oh, com graças, não queres comer? Olá! Ei, te foder! Ei! Olha um porquinho! Está a fazer, porquinho? Está a fazer, é? Está a fazer badocha? Menino! I knew it! Smells like shit! Fuck! Oh, espetáculo! Fuck, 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 fuck! Desiste! Oh! Caníbal! Caníbal! Bem podre! Vai, Rock! Yeah! Rock! Dás bué! Olha, tu dás mesmo bué! O Lam voltou! Adivinha quem voltou? Oh! Adivinha quem voltou? Oh, oh. Adivinha quem voltou? Comeu e não cagou. Mais uma vez a Doninha arrancou. Adivinha quem voltou? Comeu e não calou. Mais uma vez a Doninha arrancou. Adivinha quem voltou? Oh, adivinha quem voltou? Oh, oh. Vincent, tens que ficar. Tenho muita pena, mas tens que me vir ajudar. Vais aí ou vais ali? Vais aí? Rodar isso? Mantém sempre ao mesmo lado. Então, para a frente! Eu quero ir para a frente! Já tinha aqui um pneu. Olá, pneu! Não é pneu! Vá! Montar o pneu na caminhonete. F1 style. Para tirares isso, vai. Muito, já está. Oxe, cacete. Vai para aqui fazer força que parecia um desgraçado. Tu conduz-me bem, hã? Que eu tenho que matar cabos. É a seguir a estrada, é R2 para acelerar e sempre a fundo. Atrás que não consegues ir para a frente, é logo para trás. Olha,
Ei, para trás, para trás, acelera, para trás a fundo, para trás a fundo, para trás a fundo, para trás, isso, vai, agora acelera para a frente, vai, agora vira para o lado, isso. Nossa senhora, queres que eu faça a fuga? Estamos feitos ao vivo. Está aqui um piloto de fuga do caraças. Vira! Ai, Jesus! I'm doing my best! Canita, tiraste a carta. Virou no choca-piques. Oh, shit! Oh, shit! A ver se chegamos lá abaixo com o arco intacto. Vai, vai! Rema, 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 rema! Não! Fica lá! Rema, rema, rema! Clearus! Oh, Clearus! O fogo está esfriando! Ei, oh gajo! Este é o marido da outra! Vou já lançar aqui o pânico! Vou dizer à gaja que. Vou dizer à mulher do gajo que ela está a trair. Agora é que está a puta armada. Vai nos cornos o gajo. Olha, olha. E aí, o caralho, dá fodido. Ui, ui, eu quero ver isto. Eu quero ver isto. A gaja vai enfardar no marido. Vai apanhá-lo mesmo que a malhar a amante. Oh, estás à minha frente. O gajo é bêbado, de mano, é estúpido. Vamos andar de baluço. Queres andar de baluço? Monta aí. Oh, Vincent, anda cá, monta ali. Siga. Isso. Vamos andar de baluço. Temos que entrar a família. Mas não, vamos nos sentar aqui. Mas por que a gente está fazendo? Não sei, você sentou primeiro. Yeah, you did. Did I? Realmente, pois. É melhor seguir caminho. É muito mal fogo ser assim rejeitado pelo próprio filho. Já vai levar com o cinto, rapaz. Isso, está aí o Kik. Oh. Ah, está aqui, está aqui. Ele passou por aqui. Vamos fazer aqui um passe. Ali para o... Ei, é muita podre. Ele dizer, passa para mim e eu passo para o Vincent. Ah, tenho que passar a bola. Isso. Ah, passa outra vez. É para o Vincent. Vincent, passa para mim. Oh. Ui. Se fodeu. Cada bola. Cada bola. Então olha, fica aí a jogar que eu vou mandar uma, está bem? Ficas aí agarrado à bola que ela vai se agarrar às bolas. Blefar, ameaçar. Vamos ameaçar o gajo, não é? Pois. Então o gajo está a se armar em pingarelho. Ok, then, I hate that guy! Melhor é, melhor. Antes fico os ossinhos todos partidos do corpo. Eu vou ali mandar uma mija. Right. You were probably just a sweet little boy. No, I wasn't. I don't know what you're talking about. Relax now, tough guy. Are you being sarcastic? Me? Nah. I'm just keeping you honest. Tá bom. Yeah, você não pode ligar isso. I want to talk to you. Can you turn that off? I can't hear you. Turn it off. I still can't hear you. What a dumbass. Oh, que caralho. Later. Isso é uma tutice. Pronto, está bem. Isso é mesmo a parkour. Fugindo, caralho.
Está na frente! Anda cá! O gajo meu deve pensar que é o gajo do bairro 13. Anda cá, caralho! Anda cá, filha da puta! Ponha o gajo! Ponha! Ponha! O gajo corre para caralho, meu. O gajo é que é o Bolt? Vais-lhe bater com uma lanterna? Vai logo buscar com um pé de cabra ou olha aqui uma pistola de pregos, um maçarico. Não, vai-lhe bater com uma lanterna. Oi, o que tu vais fazer? Pronto, vence até. Agora põe-te aí aos tiros. Feita maluca. Eu digo, deita a arma para andar aí aos tiros, queres ver? Estás aí com um temperamento. Você é bonita. Linda como o sol. Já ia. No mesmo tempo. Manda-te um tiro nos queixos? Caralho! Eu ia verificar o povo. Olha que eu sou um bocado perigoso. Com uma arma na mão sou. Sou um bocado perigoso, caralho! Let's go! Olha, se fodeu. Estes não são os polícias do Need for Speed nem do GTA. Ih, vais roubar um mendigo. Gaspacho, olha, vês um gato. Chamado Gaspacho. Corre! Fugindo, caralho! Shit! The guns are in the car! Ah, é lá que elas são precisas. É dentro do carro. Foge. Aperta esse gajo! Vai, rápido! Isso! Do you know what you're looking for? No. Oh, coitado do velho. You know why you're here? Not really. Do you? What? Look, you should probably talk to someone who can help you out, okay? Shut up. yeah. Oi. Wait. Oh shit. Sair na base da conversa, nocauteá-lo. Como é que é? Malta, decidam vocês. Vamos fazer estilo Vincent ou Leo. Tic tac, tic tac, tic tac, tic tac. Em cima dele já. Leo. Vai, bota. Está decidido. Porrada para cima, nocaute. Easy peasy, lemon squeezy. Pronto, problema resolvido. Até logo. Olha. More nervous. Understandable. I was nervous too, but don't worry. You'll be fine. Thank you, bro. Yeah. Oi, oi. Oi. Epá, isto é difícil. Temos de tentar equilibrar. Oi. What's the name? Oi. Pronto, está bem. Fogo, já não pode brincar.